الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد كنشتن حديث عن أبي الدرداء رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقص على المنبر وهو يقول إن الرادد أبو الدرداء رضي الله عنه كيل أوفيو Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam aconselhando no mimbar. E o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a dizer: "Wa liman khafa maqama rabbihi jannatan." E quem tem a preeminência de seu Senhor, isto é de Allah subhanahu wa ta'ala, haverá dois jannat, haverá dois jardins. Quem temer estar em pé perante Allah subhanahu wa ta'ala, então esta pessoa terá dois jannat. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava a falar disto no mimbar. Qultu wa in zana wa in saraqa ya rasulallah. Abu Darda radiallahu anhu perguntou: mesmo se esta pessoa cometer adultério, mesmo se esta pessoa roubar, o mensageiro de Allah, فَقَالَ الثَّانِيَةَ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتًا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tornou a recitar esta ayat segunda vez. E quem teme a preeminência de seu Senhor, haverá dois jardins. Faculto thaniyata wa in zana wa in saraqa ya Rasulallah. Abu Darda radiallahu anhu diz que eu voltei a perguntar, disse a segunda vez: mesmo que ele tenha cometido adultério, ou mesmo que ele tenha roubado, mesmo que ele tenha cometido adultério, e mesmo que tenha roubado, o mensageiro de Allah, فقال الثالثة ولمن خاف مقام ربه جنته. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pela terceira vez Rasulullah sallallahu alaihi wasallam restou a mesma coisa. E quem teme a preeminência de seu Senhor, haverá dois jardins, dois jannats. فقلت الثالثة وإن زنا وإن سرق يا رسول الله. Abu Darda radiallahu anhu diz que eu perguntei pela terceira vez: mesmo que esta pessoa tenha cometido adultério e tenha roubado, o mensageiro de Allah, qal wa inna radi ma anfu Abi Darda. O mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala diz que mesmo que seja contra o desejo de Abu Darda, isto é, mesmo que Abu Darda esteja espantado, ou seja uma coisa que não seja racional para Abu Darda. Temos este hadith aqui: wa liman khafa maqama rabbihi jannatan. A pessoa que teme Allah subhanahu wa ta'ala compareça, ficar teme, que vai ficar em pé em frente de Allah subhanahu wa ta'ala, terá dois jannat. Então, de uma forma resumida, o ulama diz: um jannat, um jardim, será aquele onde os seus palácios vão ter utensílios de ouro, joias de ouro, etc. É tudo de ouro. E o segundo tipo de jardim que a pessoa vai ter vai ser aquele que a pessoa lá no jannat vai ter palácios com joias e utensílios de prata. Um vai ser de ouro, outro jannat vai ser de prata. Aqui estamos a moralizar que mesmo que o pecado seja tão grande, quando você temer Allah subhanahu wa ta'ala e arrepender-se, então você vai ter esse mesmo jannat. Tá? Se você mudar a tua vida, mesmo que você tenha cometido um grande pecado, como o zina, como roubar, mas se você arrependeu-se e tem medo de estar perante Allah subhanahu wa ta'ala, então esta pessoa
vai ter duas jannas. E isso não estava a entrar na mente da Abu Darda, uma pessoa que fez mal, cometeu adultério, roubou, não estava a entrar. O desejo dele é que esta pessoa como pode entrar no jannah? Mas Rasulullah sabe mesmo que não entra na mente, não é racional para Abu Darda, mesmo que seja contra o desejo da Abu Darda, mesmo que o nariz esteja sujo, depois esteja poluído com poeira, isto é? Mesmo que Abu Darda esteja admirado, mesmo assim, esta pessoa há de entrar no Jannah. Por isso, meus irmãos, estes pecados que nós cometemos, nós podemos limpar estes pecados. Quando? Quando nós lembrarmos que um dia vamos estar perante Allah e ter medo. Eu o que vou responder perante Allah? Só este temor, este medo vai ser motivo de nós mudar a nossa vida. Quando mudamos, vamos ter dois jannas. Não é um só, vamos ter dois jannas. Vejamos Allah subhanahu wa ta'ala, qual misericórdia nos mostrou para nós. Quanta misericórdia. Allah subhanahu wa ta'ala é o misericordioso. Pecado grande como zina, pecado grande como roubo. Mesmo assim, se você temeu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala vai te dar dois jannas. Por isso, meus irmãos, devemos reconhecer Allah subhanahu wa ta'ala, reconhecer mesmo Allah subhanahu wa ta'ala e saber que Allah subhanahu wa ta'ala está pronto a nos perdoar. Então, nós, para dar o primeiro passo, é temer Allah subhanahu wa ta'ala. É nós imaginar e pensar que amanhã eu hei de estar perante Allah subhanahu wa ta'ala. Eu hei de estar perante Allah subhanahu wa ta'ala, o que é de ser. Então, esses nossos pecados não podem ser motivo de ficar ainda mais distante de Allah subhanahu wa ta'ala. Não, não. Allah subhanahu wa ta'ala perdoa esses pecados, sejam eles grandes. Allah subhanahu wa ta'ala te perdoar e Allah subhanahu wa ta'ala nos dar dois jannas. Irmãos, vamos mudar nossas vidas. Vamos começar a partir de hoje mudar, que Allah subhanahu wa ta'ala está pronto para nós. Por que nós não podemos estar prontos para Allah subhanahu wa ta'ala? Allah vai nos dar dois jannas se nós mudarmos nossa vida. Então, por isso, aquele pecado que nós cometemos, não achar que aquele pecado é grande demais que vamos afastar muito longe de Allah subhanahu wa ta'ala. Não, basta você se arrepender daquele pecado, seja este grande ou pequeno, então Allah subhanahu wa ta'ala está próximo de si e vai te dar dois jannas. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê a compreensão disso que acabamos de ouvir. Amém.